guerreiros, eu sou o Thiago Fracão, seja bem-vindo, que tá frio pra porra, mano. Mano, galera, pra quem assistiu o vídeo de ontem, viu que eu e o Ed tentou fazer rally, mano, acabou dando tudo errado, mas tá tudo molhado, tá frio pra caramba. E eu tô com um short e uma camiseta, mano, já coloquei. E é o seguinte, Ed, eu já tava com uma missão, mano, depois que nós fizesse o rally, nós ia passar lá na firma pra lavar a caminhonete. Porque lá em casa em barriar, mano, a Thaís ia ficar pistola comigo. E eu trouxe um detergente, uma buchinha pra nós lavar. Mas como nós achamos esse rio aqui, nós vamos lavar dentro do rio. É, esfrega aqui mesmo, melhor. Galera, já vai ser um videozão lavando a caminhoneta dentro do rio. Mano, tá dentro do rio. Você tá ligado que tem uma cachoeira aqui, velho? Tem uma cachoeira. Mostra lá onde você caiu. Vai lá. Era um buraco ali, velho. Mano, o Hélio caiu com o meu celular dentro do rio. E tá muito gelado, tio. Gelado demais mesmo. Eu tô com medo de cair. Não, não morreu não. Morreu não, viado. Só tem essa roupa aqui. Vai lá, vamos ver. Ó, galera, ó, meu poder. Ó, meu poder. Eu tenho poder, galera, aqui na minha mão. Fica vendo, galera, ó. Vai lá, vai lá, vai lá, vai lá. Vai lá, pula lá. Ó, ó o poder, hein. Vai! Cara, tá muito frio. Galera, então se liga agora nesse videozão insano que a gente vai lavar o carro dentro do rio, mano. Pra quem já tá curtindo, já desce o dedo no like. Se você não for inscrito, se inscreva no canal. E ó, vou falar um bagulho. Se o áudio tiver ruim, a culpa é desse infeliz aqui, ó, que vai pagar outro celular pra mim. Tamo junto, galera. Bora lavar o carro. Aí, papai, lava o carro aí, tio. Vamos, vamos, vamos. Pode me ajudar, filho. Ô, filho, eu sou o cameraman hoje, hein? Hoje nós trocou de profissão. Sou o mergulhador. Você tá ligado que você vai ter que pular na cachoeira hoje, né? Você vai ter que pular lá embaixo. Você né? Vai pular, tá? Você tá molhado, você vai pular lá embaixo. É isso aí, filho. Vamos lá. Lava bem limpinho. Tem que molhar. Ai, caraca, mano. Tá gelado pra ti. Eco. Ô, Hélio, pensei num videozão, mano, pra nós aqui, hein? Mano, esse rio aqui, pelo jeito, não sei, mano, se vem gente aqui pra pescar, curtir aqui. Eu vi que parece assim, tipo, uma churrasqueirinha ali, tá ligado? É. Mano, em rio, o pessoal perde muita aliança, perde... Olha, mano. Se mata. Perde, né? Corrente, cai no rio, que nem eu com o celular. E eu tenho aqueles detector de metal, filho, de ouro, esse bagulho. Nós podíamos um dia vir aqui fazer um detectorismo, hein? Tá bom, hein, velho? Ali no, na parte de baixo da cachoeira ali deve correr bastante. Sim. Mano, ó, tem uma galinha lá, velho. Galinha? Tô falando pra você. Tem uma galinha. Aqui, ó. Olha lá ela lá. É a galinha, mano. Ou é um pato ou um ganso? Mas não rola não, filho. Vamos lá. Isso! Vamos lá, se sabou, eia. Pode ficar de boa aí que eu tô sossegadinho. Tô sossegadinho. Galera, sabe qual que é o incrível? Isso aqui é tudo rocha, mano. Embaixo, né, Wely? Tipo assim, geralmente no rio é... Terra, os bagulhos. Dá a buchinha aí, então. Rocha, rocha o quê, pai? Pega outra buchinha. Não, mas eu tô gravando. Vai roubar meu celular. Olha, esse lado verde aqui não, senão esfrega sua cara. Você já estragou meu celular, filho. Vamos lá. Esfrega. Isso aí, galera. Vamos esfregar aqui um tanto bom. Bom que dá pra você entrar embaixo do carro e lavar ele por baixo já. É, dá. Pode deixar, eu vou entrar. Fica da hora, né, filho? Se liga, papai, se liga. Ó. Ai, molhei a bunda, velho. Sentei aqui na água. Ô, velho. Ô, velho, tô fazendo vídeo aqui falando que você já lavou o carro, mano. Você é porco, hein? Ah, olha aqui, mano. Limpa certo esse negócio aí. Ah, não, Andy. Você é cego, então, né? Ó, olha aqui. Não, pra lavar esse negócio certo, mano. Você é louco, rapaz. Eu jurava que eu tinha limpado isso aqui. Ah, jurava que tu limpou? Olha aí, rapaz. Só se você for cego. Não, limpa sem certo. Eu jurava que eu tinha. Acho que eu limpei outro lado. Jurava que eu tinha lavado aqui já. Que lavou o quê, rapaz? Esfregue sem certo. Eu jurava que tinha limpado isso aqui já.
É, vamos ver se não tá lavando certo isso aí, cara. Senão. Não, para, ajuda-me, cara. Não, eu tô gravando um pouquinho aqui, uns take. Tô vendo, né? Tem que ver se você lava certo isso aqui também, né, cara? Pelo amor de Deus. Tá lavando. Aonde? Atrás aonde? Aqui você tá falando? É. Ah, você tá. Falta o vidro. Ah, não. Ô, filho, olha aqui. Onde falta o vidro ali? Ah, é brincadeira, velho. Não, eu não sei. Eu não sei. O quê? Tiago, Tiago. Não. Aqui eu tinha certeza. Ali eu ainda fiquei na dúvida. Aqui eu tinha certeza que tinha lavado já. Né? Aonde? Você tá de putaria comigo. Não lavou nada, rapaz. Ai, meu Deus, tem um bicho no meu pé. Faz. Faz favor de lavar esse negócio certo aí. Ô, galera, nota de 1 a 10. A lavagem dele aí. Carro, né? Mas só pra quem lava, quem não lava. Eu tô lavando sozinho, tô fazendo quase sozinho, a minha mão tá até, ó. Eu vou abandonar ele aqui. É aquele ditado, né? Que não pode ajudar, pelo menos atrapalha, né? Então, eu não sei o que que tá acontecendo aí. É, galera, ó, tive uma ideia boa, peguei a GoPro aqui. Ah! Vamos enxaguar o carro. Enxágua, enxágua. Ah. Tá louco. Essa água tá gelada. Ô, Ed. Oi. Cadê o shampoo? Cadê o shampoo? Shampoo 4 centavos no. Ô, filho, esse é o shampoo mais caro que existe do, de lavagem. Aqui, ó. Vamos lavar. Opa, escutei um barulho de um dinossauro vindo ali. Nossa senhora. Lava, lava, lava. Oi. Vamos lavar, né, mano? Porque o chão tem que ficar limpinho, né, filho? Isso aqui é a serviço do Ed fazer pra mim, ó. Tá fingindo que tá lavando sozinho, mas é mentira. Quem pode lavar isso aqui no Lava Jato? Ah, os caras tá cobrando aí, ó. Eu vou falar que é uma paçoca. É uma cobrando a tubaína. Ah, é? Tô cobrando sozinho. Sabia que ele ia querer entrar. Você fala que os caras iam cobrar dinheiro, ele ia querer dinheiro. Vou te dar um copo com água depois. Ah, tô ficando velho pra lavar carro, hein? Mas também quero ver quem vai lavar o carro no rio também, né? Frio da pega. É normal, né? Aí, ó, vamos pro lavador. Traga seu carro, ó. Faz a fila ali pra nós lavar o carro no rio. Cabeleira lava carro. É, cabeleira lava. Lava carro e ainda toma banho. Lava roupa aqui também. Só faltou um balde aqui. Se tivesse um balde, tinha ficado nervoso, hein? Ah, vai falar que eu taquei água nele, fica vendo. Molhou tudo, velho. Aonde? Nossa senhora, olha aqui. Não, se nós leva o carro pra lavar um lavador, os caras falam assim, vocês é louco? Vocês estava, vocês estava enterrando esse carro aí? Ah, mano do céu, dá trabalho, hein? Dá trabalho demais. Olha aqui, mano. Que zica, velho. Não, trilha não compensa não. Ainda mais quando não acha trilha, né? Já tô, né? É, ui, cara, barreira, mano, ó. Tá vendo isso? Ó. Ave Maria, cara. Ah, espirrou na minha cara. Aí, ó. Você devia ter falado, na hora que eu falar disso, você falou, não, Thiago, não vamos fazer trilha, não. Vamos ficar em casa, de boa. Aí você, eu falo, você fala, tá bom, vamos. Sexta-feira. Sexta-feira, tá, galera? Sextou. Sexta-feira. O que eu podia estar fazendo? Sentado numa lanchonete, tomando minha sojinha. Lanchonete. Filha.
Você vai ver a lanchonete que você vai estar, seu vagabundo. Aí galera, encontramos um cara aqui, ó. Decidiu cortar caminho também. Eita, pega! Se mora, filho! Vai lá, ajudei lá, velho. Vai lá, vai lá, vai lá. Na hora que ele chegar atrás de você, patina, voar água na cara dele. Patina pra voar água na cara dele. Vai lá, filho. É nóis. Galera do céu, estamos finalizando nosso carro. Vamos ver. Acabou, né, ó? Acabou. Ó, o Ed falou que acabou, né? Vamos dar uma olhada. Ah, eu gravei com a GoPro, tá? Pra não falar que é mentira quando lavei. Lavei bem. Aí, ó, ele não lavou nada, cara. É cheio de terra ali, mano. O cara é porco, velho. Cara, olha aqui, mano, a lavagem do cara, velho. O cara é porco. Ah, não, ó. Quem quiser que ele lave o carro, não traz não, mano. Não, olha aí, mano. Olha lá, tudo sujo. Ô, filho, você tá de brincadeira. Ô, mas curtiu lavar o carro no rio? Da hora, né? Não, é diferente, não é? Ah, mas dá muito trabalho. Ah, dá trabalho, mas da hora, né? Rapaz, eu nem percebi, mas se ele estiver esfregando pro lado verde da coisa, eu vou bater nele. Galera, vou encerrar esse vídeo por aqui. Se você gostou, desce o dedo no like. Se você não for inscrito, se inscreva no canal. Eu falo andando aqui, cara, e eu vou acabar caindo. Se inscreve no canal e é nóis, galera. Eu acho que eu vou abandonar ele aqui, hein?